Olá, sejam bem-vindos ao canal informativo Raças Bovinas. Deixe o seu joinha para a gente continuar. E se você acabou de chegar por aqui, te faço um convite. Inscreva-se e ative o sino de notificações para receber vídeos diários do nosso canal. Compartilhe, comente, vamos interagir juntos. Fique por dentro das principais raças para produção de leite e corte. Esse vídeo é um pedido da inscrita, Maria Auguste Teixeira. Ladismanor Wildman ET. Nasceu no dia 19 de janeiro de 2001. Registro Nacional. AX 117.664. Pai, Marathon BW Marshall ET. Registro Nacional. AX 110.661. 3:30 da manhã, você mandando um áudio. Mãe, Ladismanor Winona ET. Registro na genealogia à frente. O Wildman era de criação e propriedade da fazenda My Ladismanor, da cidade de Monknor, estado de Maryland, Estados Unidos, uma genética de alcance global. Sua ausência tá fazendo mais estrago que a sua. Touro de pelagem preta e branca, que teve sêmen comercializado por várias centrais. Animal mundialmente conhecido por imprimir altas lactações às suas filhas, muitas dessas aqui no Brasil, onde se tornaram competitivas e campeãs de torneios leiteiros. Vacas de estatura média a alta, com ótima força leiteira, excelente profundidade corporal. Transmite também ótima capacidade digestiva e respiratória, costelas bem arqueadas e espaçadas, com boa largura de ubre posterior, com espaçamento de tetos largos e compridos. Na produção de girolandas, foi um show à parte, com grande maioria acima de 12 mil quilos de leite em 365 dias. Sua presença alegra meu coração. Pedigree composto na linha paterna por Marathon Marshall, também mundialmente conhecido. Nas atualizações recentes, aparece com um PTA de 426 libras e 99% de confiança, com 26.682 filhas avaliadas em 4.810 fazendas. Na linha materna, Ladismanor Winona foi excelente produtora, com lactação máxima ferida de 35.670 libras de leite em 365 dias. A sua mãe, a avó materna de Wildman, Ladismanor Tempidius, produziu 36.810 libras de leite em 365 dias. Sucesso! Além das suas excelentes filhas, produziu também inúmeros filhos para centrais de coleta genética, com destaque para o grande e charmoso Thanos, um dos mais bem avaliados financeiramente, no leilão Fest Leite 2013, por R$600 mil em suas cotas. O Wildman é provado pela CDCB e Houston Association americana. Está com habilidade prevista de transmissão leiteira ou PTA de 360 libras e 99% de confiabilidade, com base nas avaliações de 52.287 filhas em 11.179 rebanhos. O TPI, que é o Index Total de Desempenho, está em 1.446 libras, mérito positivo para proteína. Atualizações 2022. É genotipado AA para capa caseína, código da proteína do leite que indica baixo rendimento na produção de derivados do leite. Mérito negativo para gordura e queijo.
negativo para a vida produtiva, negativo para índice de prenhez e baixo índice de fertilidade, segundo provas atuais. Um forte abraço a todos os inscritos aqui do canal. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.